que a gente chama de Ayurveda hoje em dia é um processo que aconteceu principalmente a partir de 1970, com o que foi a regulamentação do Ayurveda na Índia. Isso se transformou com que as pessoas que estudam têm 50 anos. Por exemplo, o médico que a gente estava fazendo tratamento lá, o pai dele foi um da geração que teve esse processo de ver quem é que ia ser os Ayurvedas anteriores à regulamentação dos 1970 para cá. E nesse processo, o que aconteceu? As pessoas que são os médicos. Ela foi. Ela foi regulamentada como uma profissão, como uma medicina na Índia em 1970 por aí. A partir de então. De 1970 para cá, quem são os médicos ayurvédicos? Ao mesmo tempo, eles estudam a medicina inglesa, que na Índia chamam de medicina inglesa, e estudam a medicina do Ayurveda juntos. Então, do ponto de vista prático, hoje em dia a gente não tem mais pessoas nas faculdades de Ayurveda da Índia estudando o Ayurveda ancestral. E isso faz com que haja muita, às vezes, distância entre o que a pessoa fala e o que ela pratica. Em um certo grau, no Ocidente, muitos dos praticantes de Ayurveda foram praticar Ayurveda depois de praticar Yoga. E isso gerou um lado bom no Ocidente, tem um lado ruim também, mas no Ocidente o lado bom é que os praticantes de Ayurveda muitas vezes também são praticantes de Yoga, coisa que na Índia é relativamente raro em comparação ao Ocidente. Então, o nosso grande desafio atual é conseguir acessar o Ayurveda ancestral da Índia, que ainda existe, mas não é facilmente acessável, porque o que existe é o Ayurveda em inglês, e fazer com que o Ocidente tenha um Ayurveda mais profundo do que o Ayurveda em inglês, o Ayurveda em sânscrito. Então, a gente tem duas pernas que podem se ajudar. O Ayurveda ocidental pode ajudar o Ayurveda indiano a ser mais cuidado com a saúde, wellness, e o Ayurveda indiano pode ajudar o Ayurveda ocidental a ter mais capacidade de cuidar das doenças através dos panchakarmas e coisas assim, que fazer panchakarma na Índia não tem comparação de fazer no Ocidente. A capacidade médica de tratar a doença do Ayurveda indiano é foguete espacial, a do Ocidente é uma coisa muito menos que isso. Então são dois Ayurvedas diferentes. O Ayurveda que ajuda a promover a saúde, o Ocidente acaba desenvolvendo mais atualmente. E o Ayurveda que cuida das doenças que já estão instauradas, mas não necessariamente te ajuda a manter o ritmo e a saúde no dia a dia, esse Ayurveda é o que a gente consegue com mais força na Índia. Ficou claro?